Olá, galerinha do meu canal, tudo bem com vocês? Comigo tá ótimo, está começando mais um vídeo aqui no nosso canal. Gente, no vídeo de hoje eu vim trazer mais um vídeo de tentando reproduzir make dos famosos. E a make que eu reproduzi hoje vai ser de... O Festival Pamela Drude. Eu não sei pra que eu fiz esse suspense todo, você tá no título. Mas finge que não tá, tá? Finge que vocês não sabiam. Finge que vocês estão descobrindo agora, tá bom? Gente, eu vou tentar reproduzir a make da Pamela Drude. Eu gosto muito dela. Muito, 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 muito. Dos vídeos dela, dos stories dela, dos vídeos de make do Instagram. Todas as coisas dela, gente. Recentemente ela comentou em dois vídeos do meu canal. E tipo assim, eu fiquei... Espero que ela veja esse vídeo, né? Não sei, mas espero que ela veja. E, gente, eu espero que vocês gostem. Se vocês quiserem que eu reproduza a make de outras pessoas, é só deixar abaixo nos comentários, deixar muito like e se inscrever no canal. Então, bora lá pro vídeo. Gente, a make que eu vou tentar reproduzir é essa aqui. O primeiro tutorial é o primeiro tutorial do Instagram. Esse aqui, gente. Eu vou colocar uma foto aqui do lado da make que eu vou reproduzir, tentar reproduzir. É uma make bem simples, porque como vocês sabem, eu não sei me maquiar. Então tem que ser simples pra mim começar devagar, né, gente? Então eu vou tentar aqui fazer e vamos ver, gente, me desejem sorte. Então bora lá começar. Vamos ver por a parte que ela começa. Ela começa já fazendo merda aqui, gente, que ela derrubou a base dela, eu acho que toda, quase toda, né? Que dor no coração, né? Então, mas ela começa com a base. Bora lá passar a base, que é a mesma que eu uso sempre. Ai, gente, eu já ia esquecendo. A gente tem que colocar o nosso arquinho, né? Porque meio que sem arquinho não presta, né, gente? E hoje o arquinho vai ser as Chiquititas. A gente vai colocar aqui o arquinho. Ai, que feio. Pronto, gente, já tô com a base aqui. Agora vamos ver a próxima parte. Gente, agora ela passa corretivo. Continuo usando esse aqui, né? Porque ainda não acabou. Só tá acabando, mas ainda não acabou. Se eu não vi errado, ela só coloca aqui, olha. Então eu só vou colocar aqui. Eu vou colocar do jeito que eu vi na internet, que é assim, ó. Não sei se tá certo, mas eu vou colocar assim. Gente, eu não sei se tá bom, não sei se tá ruim, porque como eu não sei passar essas coisas, a gente vai ver a próxima parte. Agora, depois que ela passa um pó, gente. Pronto, passei o pó, né? Deu uma amenizada no coisa aqui, ó, no corretivo. E tá caindo tudo aqui, né? Porque a gente não sabe fazer nada sem. Agora, ela passa, calma aí. Ela passa contorno. É contorno? É contorno, eu acho que é contorno. É aqui o contorno? Escolhei bem um puns. Não sei nem dizer se tá dando certo ou não. Meu Deus do céu, gente. Tá horrível. Tá ridículo, eu sei, tá? Mas vamos continuar, né? No final sai bom. Depois, o que é que ela faz? Ela limpa as sobrancelhas. Como a sobrancelha dela é muito perfeita, ela só limpa e a minha não é muito perfeita. Então eu vou tentar pintar a minha sobrancelha e também vou tentar delimitar. Vamos ver se vai dar certo, porque aqui é a gente tá no desafio. Eu vou colocar aquela pastinha que vem no kitzinho de sobrancelha. Vai tentar que tudo dê certo. Pronto, gente. Olha, o que vocês acharam? Tá feio? Ou tá mais ou menos? Agora eu vou tentar fazer a outra mais ou menos igual. Gente, igual não tá. Mas tá meio, pelo menos alguma coisa tá aparecendo, essas duas sobrancelhas. Sim, gente, eu acho que não tá dando muito certo, não. Então comenta aí se você acha que tá dando certo. Porque eu tenho certas dúvidas. Vamos lá para a próxima coisa que ela faz. Ela passa iluminador. Não sei se eu botei nos lugares certos, mas eu coloquei.
Agora ela passa blush. Então vamos ver a próxima parte que ela faz. Ela pega um branquinho e esfuma nos olhos. Vou usar essa paletinha aqui, olha. Esse branquinho aqui, olha. Tá vendo? Eu vou passar com esse pincelzinho mesmo, acho que dá, né? É meio, tem um pouquinho de glitter. Então eu peguei um branco que tem um pouquinho de glitter. Gente, tá igual. Não sei, né? Que eu não tô enxergando é nada. Meu Deus, tá muito feio. Acho que tá bom. Não acho nada, gente. Não acho nada porque tá feio. Tá feio. Pronto, agora ela faz um delineado. Ai, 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 gente. Eu não sei fazer delineado. Fazer delineado. Meu Deus, o que foi isso? Minha sombra. Gente, minha sombra pensava que era outra coisa, né? Eu tô doida. Arrasei, gente. Arrasei. Agora, vê se eu consigo fazer esse delineado aqui. Tenho certas dúvidas, né? Super diferente, mas eu não vou mexer, porque se eu mexer, eu só vou piorar. Eu só vou piorar a situação. Então, é melhor deixar do jeito que tá. Mas, gente, nunca consegui fazer desenhado desse jeito. Acho que é porque eu tô gravando. Só pode. Vamos ver a próxima parte. Ela passa máscara de cílios, gente. Só porque ela não cola cílios. Só que eu vou colar cílios, porque meus cílios são pequenos. O dela são grandes. O dela é grande. Nunca colei cílios. Só colei naquela vez que minha prima colou. Que ainda foi no vídeo. Minha prima tentando reproduzir a make da Maria em mim. Tá em cima dos carros, se você não assistiu. Mas aí também, gente, ela que colou, não. Vou usar esses cílios aqui, olha. Vou usar essa cola aqui, ó, da Macrylon. Vou colar primeiro um, depois eu colo o outro. Deixa secar. Gente, vamos lá. É a hora. É a hora da verdade. Não tô conseguindo. Eu tinha colado do lado errado, tudo bom, porque não tava ficando bom. Olha, colei, gente. Colei. Colei. Mas não tá super colado, porque eu demorei muito pra colar, porque eu tava tentando e não tava conseguindo, então. Gente, tá horrível. Sabe por quê? Porque olha o olho desses cílios. Ele tem muitos cílios aqui em cima, tá vendo? Vai ficar assim. Tá uma bosta. Eu sei, gente, não ficou bom. Tum, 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 tum. Pronto, gente, olha. O que vocês acham? Não tá nada bonito, não tá nada parecido. Passa batom, gente. Eu não gosto desses batonzão forte, mas eu tenho esse aqui roxo. Eu achei bem parecido com o dela, então eu vou passar ele. Gente, eu achei esse batom muito forte, mas olha o dela é bem forte também. Finalizou a make, vou soltar meu cabelinho. Então, gente, olha, ficou assim essa make. Assim, eu amei. Eu só não gostei do batom e por causa dos cílios. Mas eu amei por causa, gente, eu nunca consegui fazer um delineado assim, olha. Eu não sei se tá bonito, mas pra mim tá lindo, porque eu nunca consegui. Mas o que vocês acharam? Vocês acharam que eu fui bem ou não? Então, espero que vocês gostem. Qualquer coisa que vocês acharam, deixem abaixo nos comentários. Deixem seu like, se inscrevam embaixo no canal. E um beijo.